Salve pessoal, tudo bem? Mostrar a huntzinha aí como a gente caça os piratinhas que estão bustados hoje, né? É, tá bom pra caramba, hunt. Vou mostrar aqui primeiro o meu supply, ó. Tá aqui, todo meu supply tá aqui nessa backpack. Basicamente eu levo 90 Great Mana, 300 Stone Showers e 600 flechas. Isso dá pra caçar cerca assim de mais ou menos 20 minutos, 20 e poucos minutos assim, que eu tô conseguindo caçar. Aí eu vou no DP e volto rapidinho, que é um minutinho pra ir de lá até no DP, né? E volto pra Hunt de novo, tá? E dropa muita, muita coisa pesada, bastante Knight Armor. Então, quanto mais cap possível você puder levar, é melhor, tá bom? Além disso, vamos lá. Você não sabe como é que chega nesse local aqui, tem aí a quest de acesso. No canal, vou postar aqui o vídeo aqui embaixo, aqui vai estar o link aí do acesso até a ilha Rascohan. É bem simples. Depois que você faz a quest lá, você vem no Eustácio aqui, fala High Shortcut, Yes. Pô, falou High Shortcut, Yes, já chegamos no respawn, tá vendo? Eu tô gravando essa parte aqui após já ter caçado, pessoal. Então eu não vou caçar aqui agora não, mas eu vou mostrar para vocês as boxes, as melhores boxes que tava tendo. Mostrar a volta que eu tava fazendo. E depois vou deixar o videozinho da minha hunt aí, porque eu gravei durante a live. Então não vou estar falando nem nada. Mas é isso aí, tá bom? Então lembrando, pessoal, o foco aqui é matar esses piratas Coach Roach, tá vendo? Que são os melees. Esses que são ranged, você pode meio que ignorar eles. Só para vocês terem uma ideia de como é, vou matar uma boxezinha aqui, ó. Vou botar aqui. E colar eu uso pendolete, porque esses bichos aqui eles só batem basicamente é físico e. Físico e energy, certo? Por isso que eu uso o pendolete. Aqui, ó, matei uma boxezinha aqui. Boxezinha aqui. Já tá vendo? Começa a dropar os itens, dropa bastante coisa. Então, olha, ali é uma box, um lugar bom para matar. Só que ali é perto da entrada, então às vezes não compensa muito ir lá. Esse local aqui é um bom local, tá vendo? Tem bastante desse pirata normal aqui. Só tava perguntando muito assim: ah, Pedro, por que que você não está. Por que que você não está usando a magia de paladino, de puxar as criaturas e tal? É porque não quero matar aqueles bichos. Aqueles bichos não estão bustados. Tá bustado esse aqui, tá vendo? Ó, duas Ice Harpy na mesma criatura. Entendeu? Olha lá, já caiu uma Knight Armor. Então o cap aqui precisa de bastante cap, tá? Ali é um outro bom local. Aqui também é um bom local, mas aqui tem esse corredor de dois. E as criaturas são um pouco meio lerdinhas, ó. Você tenta, muitas vezes você tenta dar aquele passinho com elas assim, e elas simplesmente não respondem porque elas são bem lentas, sabe? Então, por exemplo, você finhar nesse corredor de dois e ficar atrapado, às vezes fica a criatura pro norte ou pro sul e você não consegue bater. Então, muitas vezes é bom você lurar elas para um local mais aberto aqui, sim, por exemplo. Mas aqui também é um bom local que pode matar. Eu tava caçando nos dois andares, né? Você pode ficar em um andar só. A questão de qual level dá pra caçar aqui. Tinha um rapaz caçando aqui no andar de baixo. Ele era level 180. Tá vendo? Tem uma pessoa caçando aqui, então eu não vou matar aqui. Mas esse local aqui, ó, é muito bom. Você lura todos os bichos pra cá e mata aqui. Esse outro local aqui também é muito bom. Tá vendo? O cara matando aqui, ó. Muito bom. Essa outra sala aqui é muito boa. Mata essa sala aqui, lura esse de 5 que pulou ali. E depois você pode passar esse corredor aqui e lurar. E vão ficar aqui nesse corredor aqui e matar mais ou menos por aqui. Tá? Mas durante o vídeo vocês vão ver eu passando e matando ali. Muitas vezes eu não matava ali na direita porque tinha um rapaz caçando ali. E essas aqui. Esses daqui eu pego e luro eles aqui pra direita. Ah, é o que eu falei com vocês. Eles são muito de ficar parado, meio lento assim. Lura esses aqui com os que ficam aqui embaixo aqui. Pega, mata nesse local. Bom. Tá vendo? Todo bicho que você mata, dropa alguma coisa. Sabe? Não passa
Passa sem dropar nada, tá vendo? Aqui, ó. Ice Wrap, bastante Ice Wrap. Vem pro norte aqui. Esse outro local aqui também é bom, ó. Pega aqui os que ficam ali em cima, ali com aqui. Se quiser jogar, usar magia lá, ó, pra trazer mais bicho pra box aqui. Você matar, você vê que a quantidade que tem do marronzinho não é. Não vai fechar 8, né? Pode puxar o bichinho pra box também. Matou ali. Tem essa outra box aqui da esquerda aqui, ó. Você lura esses aqui pra cá, ó. Pode lurar aqui, ó. Você pega aqueles que ficam em cima e dá a cara aqui em cima, só pegar. Mata esse daqui, ó. Era pra estar um esquema pra baixo aqui, mas acabou trapando. Tá vendo, ó? Tem dois bichos que estão trapando o corredor e tem um bicho ali que você quer matar, ó. Aí você pode puxar aquele ali só pra ele liberar pra aquele outro ali descer, entendeu? Olha lá, o bicho que eu queria é aquele ali, ele acabou que ele desceu. Eu puxei esses aí que ficam correndo de longe. Mas não perde tempo, é. Por exemplo, aqui, ó. Eu matei aqui. Aí tem esses tantos bichos aqui, ó. Se perder tempo matando esses aqui que não estão boostados, é besteira, sabe? Porque a outra criatura tá dropando bastante loot. Então, pessoal, só dei uma voltinha aqui mostrando o respawn pra vocês, não caçando nem nada. Aí embaixo tem um rapaz matando. E eu vou mostrar aí a minha hunt aí, tá bom? Did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, yeah. We'll be right back.
Aí pessoal, ó, a hunt aqui finalizando aqui, uma hora de hunt, só pra mostrar pra vocês. É, na 100%, deu 3kk e 400 de XP, beleza? E deu 1kk e pouco de grana, certo? Lembrando que pra fazer o acesso daqui, tem os vídeos todos no canais aí, o acesso da ilha Raskorhan. Só precisa fazer os 1500 pontos de acesso lá, mas você não precisa fazer o acesso ao boss não. Aqui é a hunt do lado de fora, tá? Que fica na própria ilha aqui. É isso aí. Pirate Cutthroat, boostado. Se vocês gostaram, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, me segue lá no twitch.tv/vda_pedro. Tchauzinho aí e até a próxima.